fazer, né? Ah, e mandar que a gente não levava pra uma pessoa pra lavar, deixar tudo direitinho. Fala! Organizar tudo. Fala, bom dia, meninas! Essa cor roxa eu fiz com esse papel, com essa canetinha, eu coloquei água e o papel soltou a tinta. Fala assim, fala lá. Mostra como você fez. Faz outro. A morte de Bando. Pega o papel. Uma delas tem o fato de ele não. Filma aí, amor. Nenhum testamento. Deixa eu botar água aqui. E é o direito dessa herança que virou motivo de briga. O que você vai fazer? Um artista. Qual cor que é essa? Só isso, filha? Fica, né? Passa bastante. Verdade. Pelo menos ele fez um testamento. Isso. Deixa. É verdade. Tá bom? Tem forma de coração. É. Um patrimônio de mais de 10 milhões de reais. A herança é disputada por 9 pessoas. Tá bom. 4 filhos, 2 netos, de um outro filho do cantor que já morreu, a irmã e duas mulheres, companheiras de banco. No processo que é julgado pelo Superior Tribunal de Justiça, um dos filhos de Vando afirma que fez o inventário do pai na cidade do Rio de Janeiro, alegando que o cantor morava na cidade e não em Belo Horizonte, como dizia Nata, ex-companheira. Já Renata briga para provar que teve uma união estável com Vando e por isso abriu um outro processo de inventário na cidade de Belo Horizonte. Fazer outro? Por enquanto, que não tem nada resolvido. Vermelho? Sem problema não. Tá bom. Quanto? E a minha ficou roxa. A minha ficou roxa. É.